Atenção! Começa agora uma teleaula de Física do Ensino Médio. Você vai assistir a teleaula de número 13. Bons estudos! Nós estamos aqui diante desse edifício que tem 40 andares, bem altinho, não é mesmo? E isso daqui é uma barra de chocolate de 100 gramas. Agora imagina o seguinte, se uma pessoa comesse essa barra de chocolate sozinha, quantos andares ela ia ter que subir pela escada para queimar toda a energia fornecida por esse chocolate? O que você acha, hein? Quantos andares? Vamos ver? Ah, é difícil, tinha que fazer algumas contas para responder, viu? Uns 10 andares, viu? Uns 5. Uns 20 andares umas 15 vezes. É melhor você sentar para não cair. Mas para queimar toda a energia fornecida por essa barra de chocolate aqui de 100 gramas, uma pessoa ia ter que subir pelas escadas mais ou menos uns 800 andares. É isso mesmo, 800 andares, ou seja, um edifício 20 vezes mais alto do que esse daqui. Não é à toa que dizem que chocolate é a energia que alimenta. E energia é justamente o assunto da nossa teleaula de hoje. Hoje você vai ver que existem várias formas de energia, mas que todas elas podem ser resumidas em apenas duas: a energia potencial e a energia cinética. Vai também entrar em contato com um importante princípio, o princípio da conservação de energia. 800 andares, meu Deus! Olha só, foi assim que um amigo meu ficou com os cabelos em pé. Quando eu falei que ele precisava subir 800 andares para gastar toda a energia de uma barra de chocolate de 100 gramas. Bom, é lógico que eu não sou médica, que meu negócio é física. Mas eu sei que tudo que a gente faz consome energia, até mesmo respirar ou pensar. Mas nessa história dos 800 andares, a gente tem que imaginar que toda a energia da barra de chocolate só vai ser usada para subir as escadas. E aí sim, são 800 andares. Como pode, né, uma barra de chocolate fornecer tanta energia? Agora, afinal, Maristela, o que é energia? Energia é a capacidade de realizar trabalho. Já trabalho é um processo de transformação da energia. Uma barra de chocolate, uma pilha e um litro de álcool. O que que essas coisas têm em comum? Vamos pensar um pouco? Vamos pensar um pouco. Peraí. Barra de chocolate, pilha e um litro de álcool. Ah, já sei. Todas essas coisas podem produzir algum efeito, quer dizer, podem realizar trabalho. É isso. Todas elas são exemplos de fontes ou formas de energia. Veja só, a barra de chocolate pode se transformar em energia muscular necessária para a atividade física. A energia química da pilha pode ser transformada em energia luminosa numa lanterna. E o álcool pode se transformar em energia térmica e luminosa. O calor e a luz do fogo. Imagina que essa mesa, Rosinha, é um morro. E essa folha de papel aqui, amassada, tá? É uma rocha, certo? Eu vou pegar esse isqueiro emprestado e vou colocar aqui embaixo. Esse isqueiro aqui é uma casa. Bom, essa rocha pode muito bem cair e fazer o maior estrago lá embaixo, como vive acontecendo. Olha só. Viu? A gente pode dizer que nessa posição, a rocha possui uma certa forma de energia. Energia essa que pode ser transformada em outra com o poder de causar muitos danos. É isso, Maristela? Perfeito, Rosinha. E às vezes é muito fácil perceber a relação entre as diferentes formas de energia. No caso de um estilingue, por exemplo, é muito fácil perceber que o elástico esticado tem uma energia que é transferida para a pedra. A relação entre o elástico esticado e a pedra voando é direta. Já em outros casos, como energia elétrica, que é tão importante em nosso mundo, essa relação entre uma coisa e outra não é nada visível. Mas o que é importante nisso tudo é que todas as formas de energia podem ser resumidas em duas: a energia potencial e a energia cinética. Mas peraí, Vicente, quer dizer que todas essas transformações que a gente acabou de ver é transformação de energia cinética para potencial ou de potencial para energia cinética? Exatamente! Mas vamos com calma. A primeira coisa importante que você deve pensar é saber classificar a energia de um corpo pela propriedade que dá a ele a capacidade de realizar um trabalho. Compreende? Mas peraí, como é que é isso? Olha,
É simples, eu vou te dar um exemplo aqui, ó. Essa pequena pedra aqui, por exemplo, ela tem energia porque ela tá aqui no alto e pode cair. Agora, por que que ela cai? Não, peraí. Não precisa responder que é seu ser. A gente já estudou isso, quer ver? Então fala. É porque a Terra atrai os corpos, tá certo? Pelo menos é o que diz a lei de atração gravitacional. Isso mesmo. Quer dizer, se não fosse essa propriedade, a atração gravitacional, a pedra não cairia, compreende? Ah. A gente diz que uma rocha que está à beira de um penhasco tem energia potencial gravitacional, porque é a propriedade da atração gravitacional que faz a rocha ter energia naquela posição. Então a pedra que está devidamente posicionada num estilingue esticado tem uma energia potencial elástica, porque é a elasticidade do elástico que dá energia à pedra que está na posição de lançamento. Deixa eu ver se eu entendi. A energia que depende da posição que o corpo ocupa é a energia potencial. E a gente classifica essa energia potencial de acordo com a propriedade que dá ao corpo a capacidade de realizar trabalho. Então, se for atração gravitacional, é energia potencial gravitacional. Se for elasticidade, é energia potencial elástica. Exatamente isso, Rosinha. E é bom lembrar que existem outros tipos de energia potencial, além da gravitacional e da elástica. A energia potencial elétrica, por exemplo. Exatamente isso. Como a própria palavra diz, energia potencial é aquela energia que pode ser usada, mas se ela não for usada, ela não vai se perder. Como assim? Observe aqui, ó. Essa mola esticada tem uma energia potencial elástica. Mas se eu deixar ela assim, parada, a energia fica aí, armazenada, ela não vai embora. Então a mesma coisa acontece com esse isqueiro aqui, ó. Ele tem uma energia potencial gravitacional porque está a quase 1 metro do chão e pode cair. Mas se ninguém mexer nele, a energia potencial fica aí armazenadinha. É isso? Perfeito. Olha, anota aí. Essa é uma das características da energia potencial. É uma energia que fica armazenada no corpo. É, mas isso não acontece com aquele outro tipo de energia. Como é mesmo? É energia potencial e energia... cinética, não. A energia cinética não pode ser armazenada. Mas uma coisa de cada vez. Você sabe o que é energia cinética? Energia cinética. Energia que um corpo possui por estar em movimento. Olha só, o ar aqui está parado e esse catavento não se movimenta. Mas e se eu colocar ele no vento? Tá vendo? Então, será que a gente pode dizer que o vento é uma fonte de energia? Claro que sim. Eu acho que é. Com certeza. Tem alguns países que eles utilizam cataventos como fonte de energia. É claro que o vento, que nada mais é do que ar em movimento, é uma fonte de energia. É só pensar nos moinhos de vento ou nos geradores eólicos modernos. Ou então, lembrar que foi a energia dos ventos que trouxe as caravelas portuguesas até o Brasil. E a mesma coisa acontece com a água. A água parada não tem energia. Já a água em movimento tem energia. Tanto é que pode gerar a energia elétrica. E não é só com o ar e com a água que isso acontece, não. Todo corpo em movimento tem energia, que a gente chama de energia cinética. Quer saber de uma coisa, Vicente? Se a gente usar o exemplo das caravelas, fica fácil a gente perceber que a energia cinética não pode ser acumulada como energia potencial. Epa, pera um pouco. Explica um pouco isso aí. Ó, por exemplo, olha, se o vento parava, a caravela parava também. Certo. Era a famosa calmaria, certo, não é isso? Certo. Então, significa o seguinte, que não dava para acumular a energia num dia de muito vento para ser usado num dia de calmaria. Ah, tá certo, você tem razão. O Gil deu um bom exemplo. Ou seja, a energia cinética não pode ser armazenada num corpo. Ela só pode ser utilizada enquanto ele, enquanto esse corpo, está em movimento. Parou, acabou. Ah, é um bom exemplo mesmo. É isso aí. É muito simples de entender, Rosinha. Sem movimento, nada de energia cinética. É, mas eu tenho uma dúvida. Não é verdade que tudo está sempre em movimento? As estrelas, o sol, a terra, os planetas, os átomos, as moléculas. É verdade. Ora,
Se tudo está sempre em movimento, então sempre tem energia cinética. Então como é que você me explica essa história das calmarias? Essa é uma boa pergunta. Mas como a gente viu nas teleaulas de cinemática, o movimento é um conceito relativo. Quer dizer, um corpo pode estar em movimento em relação a alguma coisa e parado em relação a outra. A mesma coisa acontece com a energia cinética. No caso da calmaria, o que acontece é que o ar está parado em relação ao mar e à caravela. Ou seja, o ar parado não tem energia cinética em relação ao mar e à caravela. Por isso, a calmaria. Dá uma olhada aqui, olha. Lá se foi energia potencial do isqueiro. Não, isso é um gancho para a gente conversar sobre uma ideia muito importante da física. Olha, presta atenção. Quando o isqueiro cai, a energia potencial do isqueiro vai diminuindo, porque a altura em relação ao chão vai diminuindo também, certo? Agora, essa energia não se perde. Ela vai se transformando em energia cinética porque o isqueiro ganha velocidade. Você está querendo dizer que a energia não se perde, que ela apenas se transforma, nesse caso, de energia potencial em energia cinética? Exatamente, isso tem um nome. Chama-se princípio da conservação da energia. Ô Vicente, deixa eu ver se eu entendi uma coisa. Fala. Se eu empurrar essa pedra lá para baixo, toda a energia potencial dela vai se transformar em energia cinética, não é isso? Exatamente. Ou seja, a energia nesse caso aí não se perde, se transforma. Esse é o princípio da conservação de energia. Faz a experiência, pega uma pedra dessa e joga. Que você... vamos jogar então? Vamos lá, vai, hein? Eu vou jogar, hein? Atenção. Rapaz. Viu? É o seguinte, à medida que a pedra se desloca, a altura em relação ao chão vai diminuindo. E assim, sua energia potencial gravitacional também vai diminuindo. Em compensação, a velocidade da pedra vai aumentando, o que significa um aumento da energia cinética. Então, graficamente, essa transformação de energia pode ser representada assim. A energia potencial vai diminuindo e a energia cinética vai aumentando. Olha, vou te falar, Vicente, resumindo esse assunto, o total dessa energia em jogo que está nesse processo não se perde, se transforma. Exatamente, você acertou na mosca. Isso aí é uma consequência do princípio da conservação de energia, entendeu? Aliás, no seu livro você vai encontrar mais detalhes sobre esse importante princípio. Olha, e por falar em conservação, que tal você dar uma revisada em tudo que a gente viu hoje? Pra ver se você consegue conservar isso na memória, hein? Até a próxima, hein, companheira? Vambora! E atenção, se liga aí que é hora da revisão. Na teleaula de hoje, você viu que é meio difícil definir energia, mas que é muito fácil perceber que existem muitas fontes de energia, como, por exemplo, o chocolate, a pilha, o álcool e uma pedra na beira de um penhasco. Viu que todas as formas de energia podem ser resumidas em duas: a energia potencial, que depende da posição do corpo, e a energia cinética, que depende do movimento. Por último, você viu que, segundo a física, a energia total de um processo não se perde, apenas se transforma. Eu tenho uma dúvida. Se a energia não se perde, por que é que a gente ouve falar que tem que economizar energia, né? Essa Rosinha é incrível para fazer pergunta boa, não é? Mas é verdade que a gente deve economizar energia sim. Tomar banho rápido, não deixar a luz acesa sem necessidade, regular o motor do carro e outras cositas mais. Agora, se você quer saber o porquê disso... Já sei. É só olhar no seu livro de física. Exatamente, está na hora de estudar. E na hora de estudar, a gente não deve economizar energias. Então, a gente te espera na próxima teleaula. Tchau. Tchau.